been around the world, seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my shoes. And now I'm right here, and everything's good, and all the little pieces fit just like they all should. Yeah, life's been going fine, I'd even say it was good. Today I wouldn't change a thing if I could. Hey, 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 I'm going up straight to the top, walking out with my head up high. Hey, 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 moving on to a brand new place, and now it's here in the blink of an eye. Hey, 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 you can't stop me now, moving fast, going everywhere I wanted to be. Hey, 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 and now I'm here today with me for me. Yeah, I was born to be free. Hey, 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 I'm moving up straight to the top, walking out with my head up. Bom dia, galera. Viajando por aí, botando pé na estrada de novo. Dessa vez estamos indo em direção à região dos lagos, estamos indo para Búzios. Vocês vão conhecer Búzios de uma maneira bem diferente. Uma maneira assim, bem especial. Esse é um Búzios assim, bem turistão, mas um Búzios muito, muito, muito diferente. A gente vai fazer um passeio de jardineira, vamos conhecer vários lugares turísticos aqui de Búzios e promete, o dia tá legal, o tempo tá fresco, Lulinha tá toda animada. Pessoal, tô aqui com o Alberto, vai ser o nosso guia agora nesse passeio e ele vai explicar um pouquinho como é que vai ser esse passeio maravilhoso que eu tenho certeza vai ser maneiríssimo. Alberto, o que a gente vai fazer agora nesse passeio? Pessoal, a gente vai percorrer 8 praias e 3 mirantes. E a última praia, que é a Praia da Ferradura, que é o posto do passeio, o nosso passeio pode ficar até na praia até as 4 da tarde. Ah, legal. Quer dizer, eu posso descer lá na Praia da Ferradura e voltar só às 4 da tarde. O último horário é 4 horas. Aí você vai lá e pega a gente pegamos e trazendo para o centro novamente. E eu soube que tem umas coisas interessantes aí no meio do caminho que você vai explicar pra gente direitinho. Exato, vamos explicar tudo. Vamos botar tudo pingo nos is. É legal. Pessoal, quando estiver vindo aqui para Búzios, procura Estilos, que ela vai levar você para fazer um passeio de jardineira maneiríssimo com o Gui Alberto. Então a gente começou a nossa aventura aqui na jardineira da Estilo Turismo e a gente vai passar por 8 praias e 3 mirantes. Ilha do Caboclo, aqui é onde são os passeios de barco, aqui em Búzios. Estamos aqui na Orla Bardot, uma homenagem feita a Brigitte Bardot, atriz francesa da década de 60. Teve aqui em Búzios em 64, só teve aqui uma vez em Búzios. Várias pessoas pensam que ela teve várias vezes, mas não, só teve uma vez. Búzios ficou mundialmente conhecido graças a Brigitte Bardot. Sabe o fato interessante? Todo mundo achava que Brigitte Bardot tivesse até morado aqui em Búzios, mas na verdade não, teve aqui uma vez só. Né? E pô, fez esse balneário ficar mundialmente famoso. Uma homenagem feita à cidade de Búzios, que era todos os pescadores. Olha que maneiro.
chegamos aqui no ponto mais alto de Búzios. São 120 metros acima do nível do mar. Tá? Esse aqui é o maior mirante de Búzios. É um lugar muito bonito, não é isso, amor? É. Aqui realmente dá para tirar altas fotos. E o mar, o dia, quando tiver assim, aquele azul, deve ser muito mais interessante. Mas hoje também... Pô, tá muito bonito. É, Búzios de cima é algo também espetacular. Pô, tem que vir conhecer. Vale a pena passar aqui nesse mirante. Olha lá. E dar uma olhada aqui. Você vê, são 360 graus de Búzios. Muito interessante, Roberto, para explicar para a gente agora. Essa é o Praia do Forno, que ela contém na areia de cor avermelhada um minério que deixa ela mais quente. Uhum. Não a água, só a areia. Entendi. Então por isso que deu esse nome de Praia do Forno. Exato. E sabe mais ou menos a que temperatura chega essa areia quando está muito quente? Eu acho que chega a mais de 40 graus. Caramba, Roberto, brincadeira, hein? Eu estou aqui com Alailton Galvão, que é o conhecido aqui Galvão das Ostras, aqui na Praia do Forno. E ele vai falar um pouquinho aqui pra gente o que ele vende aqui, ó. Eu vendo ostras viva, com os ossos, pra pele, pra vista, ainda são afrodisíacas. Nossa, olha só. E tem um aquário aqui, ó, que ele pega fresquinha, prepara e o turista, ó, degusta, que é uma maravilha. Chegamos agora no final do passeio aqui da Jardineira, que é na Praia da Ferradura, que é uma praia belíssima. Ela tem esse nome porque ela tem um formato de ferradura. Vale a pena esse passeio, pessoal. A gente recomenda, não é isso, amor? É isso aí. Foi muito legal, né? A Estilo Turismo tá de parabéns. A gente, ó, prestigiou e gostou muito do atendimento e também da simpatia da equipe. E depois desse agradável passeio de jardineira, fomos almoçar no Buzim Gastronomia. Um restaurante de alto padrão, com ambiente espaçoso para família com crianças e grupos de amigos. Tem um sistema Aquilo Gourmet com pratos quentes, bem variados. O buffet de salada é espetacular, com pratos criativos, misturando diversos paladares. Estou aqui no Buzim, que pode ter uma comida assim, maneiríssima. É super legal, porque você já chega, pô, vai direto lá no buffet, pega à vontade, sistema de quilo, mas a comida é muito boa. Pô, a gente tá experimentando aqui uma lula empanada aqui, pô, tá maravilhosa, não, amor? Tá muito boa, né? É, a comida aqui é uma comida brasileira, mas ela também é uma comida que tem um certo requinte, pratos maravilhosos com frutos do mar, saladas variadas e assim, um estilo bem contemporâneo. E a casa é maravilhosa, belíssima, super aconchegante, gente bonita e a gente indica pra vocês. Pra quem gosta de uma carne, também tem um churrasco. Obrigado, o almoço foi maravilhoso, tá? Obrigadão, hein? Tudo de bom. Tchau. Dá tchau pra ti. Tchau. Até logo, obrigado.
final do dia, chegamos na pousada Corais e Conchas. No próximo bloco, vamos caminhar até o pier e embarcar no flashboat para um belíssimo passeio no Mar de Búzios, passando por praias tranquilas e uma linda ilha. Vamos mostrar também um pouco da noite de Búzios e sua animação. Não percam! Moving up, straight to the top, walking out with my head.